Não. Moço, escreve meu nome aí. Não. Escreve meu nome aí em cima. Escreve aqui. Meu nome é o... Faz o coração. Meu nome... Porra, tá bom, meu nome é essa rede. Ai, que lindo. Fazer uma arte aqui. Ô, cagada, a mulher tá reclamando que vocês estão já escutando. É, não estou gastando tanto de gasolina para a parede, não é isso? Sobe janela, vai lá, desce o mangá, pra botar a inicial do nome dele, uma porra qualquer, com o comando vermelho, fez isso. Aí é história. E essa porra tá abandonada mesmo, o cara tá fechando essa porra da família? Não é, tá só isso. Pelo menos é um visual melhor, mais bonito. Mas isso é um trabalho, queria eu saber fazer isso. E tem dinheiro pra comprar essa porrada de latinha que não é bagaça. Ainda tem essa, mas a porrada de latinha que não é bagaça. Oi, seu Diego, tá bom? Como é que tá ali? Tá bem. Dá um abraço nele. Tá bom, obrigado. Não, eu já pensei que tá abandonado mesmo. Não, tá abandonado, não tem som. Não, ainda não tem. Não, não tem som, mas tá. Todo mundo vem aqui acabar hoje, depois da manhã passar na chave dele. Ele viu um cai. Danada, e aí? Ô Danada! Fala comigo, não? Ah, é? É assim? Tô de mal fudido.